aconteceu? Ah, aqui, ó. Isso aqui você tinha que falar, policial. Olha o crime aqui, ó. Não, sim, calma aí. Roubando meu coração. Que isso, cara? Eu tava numa festa fantasia. Dylan, Dylan. Vai ficar bem? Seguinte, vem cá, eu vou levar um papo sério pro seu. Cadê a Luana? Gente boa, vem cá. Já volta, hein, madame. Qualquer coisa pode acionar a gente. O que que acontece? Aí, ó, todas as sextas-feiras tá tendo recrutamento na polícia. O senhor é um cara que tem visão pra isso, viu? Virar um oficial aí, o senhor... Acho que eu levo jeito, policial. Ah, o senhor leva um jeito. O senhor ali botou ordem ali, chegou na galera ali, a galera te ouviu. Então, o senhor tem uma visão pra isso, viu? É, assim, o meu objetivo na cidade é colocar ordem, entendeu? Então certo. Então, aí, ó, a corporação tá aí, tá aberta. Eu acho que se o senhor tiver um pouco de vontade de fazer essa cidade melhorar, então esse é o primeiro passo que o senhor possa vamos dar. Vamos voltar aquele ali? Isso, sem capacete pinado na frente da polícia? Eu tô até orgulhoso, sério mesmo. Muito obrigado. Da faixa, da sexta-feira, da motinha, que horas, né? Você sabe? Da faixa, você pinando aqui sem capacete. Sexta-feira, às 8 horas da noite, vamos. Aí, o senhor pode estar lá que vai ter esse recrutamento. E provavelmente pode ser que tenha final de semana também, doutor. Nossa. Se o senhor averiguar certinho, o senhor entrar aí, eu acho que o senhor seria de bom grado aí dentro da polícia, viu? Com certeza, policial. Estarei lá, então, sexta-feira. E obrigado pelo incentivo, viu? É isso aí. Mas não foge do padrão, não, guerreiro. Você tá padrão. Tá. Ô, padrão meu motorista. Mesmo. Opa, meu senhor, o que, que eu posso fazer? Ó, deixa eu passar a visão, meu motorista. Aqui o outro não Farena vou de que jeito quer disputar nenhum. Aí o local com o senhor aí. Aí o senhor resolve com ele. Disputar não, meu ficar. Acabei de chegar, quer fazer um... Flanela, você tá de brincadeira.